Amita. AJ, o Longinus disse que isso veio de você. Obrigada. Valeu, irmão. Ele disse que a remessa de ópio da antiga fábrica de chá estava pronta. Temos que acabar com aquele veneno. Acabar? Você está brincando? Precisamos proteger a remessa e as plantações. Amita, já falamos disso. Transformar Kirat em um país das drogas não é a solução. Sabal, nós não temos recursos naturais. E quando formos livres? As minas foram esvaziadas, os campos serão inúteis por anos. Vamos libertar nosso povo, e aí? Não é como fazemos as coisas, nunca foi. Se fizer isso, não será melhor que Pagan. É a falência da moral. Melhor do que uma população falida. Tô nessa. É bom ter você com a gente, irmão. O Mohan não começou o caminho dourado para traficar drogas. Amita está perdida. Vá até a antiga fábrica de chá e queime tudo. AJ, pegue algo incendiário. Você vai precisar. Há ervas mais pungentes no norte devido ao clima e ao solo. Que bom saber. É uma pena você que a guarda precisa de algo que queime. Daquele um lança-chamas, qualquer coisa. Pegue algo.
combate livre. E, gente, sabe de uma coisa? Tem uma reclamação. Não me lembro a última vez que alguém disse alguma coisa boa sobre a parte norte de Pirate. Quer dizer, a região inteira está sob controle de Fagna, até onde eu consigo lembrar. Dizem que até tem um monte de gulags antes. Plantações pegaram fogo. Queria ter visto tudo em chamas. Seu pai não estava só lutando pelas pessoas, irmão. Ele estava tentando proteger a terra também. Nossa alma está presa ao solo e às rochas. É isso que a Amita não entende.